Senta, senta. Pode servir aí. Cadê? Pega as coisas dela. Moço, pega lá. Pode entrar aqui dentro aí. A gente tá... Moço, pode entrar. Então, chama a forró, moço, moço. Thank you.
cabaré. Eu gastei com de cabaré. Fuleiragem não. Tiro da casa. Deu um trabalho para subir um pouco. Se afasta um pouquinho. Deixa um lugar.